Olha só, a avaliação do presidente Jair Bolsonaro se manteve em 37%, o mais alto nível desde o início do mandato. A informação foi divulgada pela pesquisa Datafolha. A margem de erro é de 2 pontos percentuais, para mais ou para menos. Em abril do ano passado, 32% dos brasileiros consideravam o desempenho do presidente Jair Bolsonaro ótimo ou bom. Em julho, 33%. Em agosto do ano passado, 29%. Em dezembro, 30%. Em abril deste ano, 33%. Em maio, 33% de novo. 32% em junho. Em agosto eram 37% e agora mantém 37%, o índice mais alto desde o início do governo. Consideravam o desempenho do presidente como regular na primeira pesquisa, 33%, depois 31%, 30%, 32%, 26%, 22%, 23%, 27% e agora 29%. Em abril de 2019, 30% avaliavam o governo como ruim ou péssimo, depois 33%, 38%, 36%, em abril deste ano 38%, depois 43%, 44%, em agosto 34% e agora 32%. Não sabiam eram 4% em abril de 2019, depois 2%, 2% novamente, 1%, 3%, 2%, 1% em junho e agosto e agora 3%. O levantamento da Datafolha foi realizado entre os dias 8 e 10 de dezembro por telefone com 2.016 pessoas. E a gente vai repercutir a pesquisa da Datafolha, que avaliou o desempenho do governo e dos estados na pandemia, com o nosso comentarista Miguel Daúde. Daúde, o governo paga hoje a última parcela do auxílio emergencial para 5.200.000 brasileiros. Nesse caso, como fica a economia no primeiro trimestre e segundo trimestres de 2021, em vista de que esse auxílio é julgado, analisado pela maioria dos especialistas como fundamental para que a economia não ficasse ainda pior durante a pandemia? Boa noite, Sueli, boa noite a todos. Pois é, essa é uma situação bem interessante. A gente vê que o ano termina com o presidente com a popularidade se mantendo em nível satisfatório desde abril. E o que deixa muito claro é que a população ela está mais focada exatamente na condução do que ocorreu durante a pandemia. Apesar de diversas divergências, a gente percebe que os governadores perderam bastante a popularidade e o presidente Bolsonaro mantém a popularidade. Só que daqui para frente nós temos que ficar centrados exatamente em 2021. O que vai acontecer em 2021? Nós já dissemos aqui, minha previsão é de que a economia no primeiro trimestre de 2021, ela sofra uma queda, o PIB entre 0,5% e 1% devido ao carregamento que vem vindo. A gente já viu o IBCBR do Banco Central hoje mostrar uma queda e tudo indica que o ano vai começar muito atrapalhado, Sueli, porque nós não temos um orçamento. Sim. Se você não tem um orçamento, você acaba não tendo o que fazer. Você tem as medidas fiscais que levariam a um certo otimismo no mercado, como corte de gasto, você adequando a trajetória da dívida pública num patamar que agrade o mercado, você também não vai ter essa sensibilidade. Saúde. Eu só queria entender a tua opinião a respeito do auxílio emergencial. A Caixa já deixou bem claro, está no site da Caixa Econômica Federal, que paga hoje a última parcela do auxílio. Sem auxílio, eu queria te perguntar, você acha que o auxílio deveria durar até quando? Até a chegada da vacina, por exemplo? Essa é a sua opinião? Ah, não tenha dúvida. Eu acho que a gente tem aí a expectativa da vacina. Não vamos ter o auxílio. E existe um contingente de 7 milhões de pessoas que vão começar a procurar emprego. O índice de desemprego ele vai subir monstruosamente. E o auxílio emergencial seria como se fosse uma eclusa, de você faz um efeito
de descompressão, né, para uma realidade, que é aquilo que o Paulo Guedes diz, né? Ah, meu avião vai descer, quer dizer, o avião dele nunca consegue aterrissar. Então você faz uma descompressão em que você começa então a concatenar o crescimento, a atividade econômica, com essas pessoas tendo aonde respirar. E se isso não acontecer, Sueli, eu disse isso aqui, vou voltar a repetir. A grande parte da nossa população, ela não está muito ligada nessa questão que a gente ouve de ideologia, é que é de comunista, que é de extrema-direita, que é disso. Que... Não, não, a nossa população está preocupada com o bolso. E o auxílio emergencial foi uma atitude corretíssima do governo, auxílios às empresas, a questão da manutenção dos empregos foi primordial. Só que, segundo o entendimento, eu não penso assim, mas a maioria do governo acha que tem que acabar com tudo isso, né? Acabar com tudo isso e dizer, não, mas agora a economia está crescendo. Mas está crescendo aonde se nós vamos ter uma queda no PIB no primeiro trimestre? Então, eu acho que a gente precisa, diante desse cenário que a gente tem, eu acho que eu termino o ano, o presidente com uma boa popularidade, né, mantendo a sua popularidade, só que o brasileiro ele vai olhar muito como vai estar a sua renda. E a gente percebe uma pressão inflacionária, né? Essa pressão inflacionária ela age corroendo o salário das pessoas, o número de desempregados vai aumentar muito, não que vai ficar desempregado, mas que já estão desempregados e vão aparecer nas pesquisas. Então, a gente vai ter um cenário complicado. A questão da vacina é um outro problema, seríssimo, né? Porque agora começam os países já, os maiores países, começar a aplicar a vacina. E aí a gente começa a pensar, e nós, como é que vai ficar, né? E pelo que a gente sabe, nós não vamos ter muitas opções, porque os países ricos já compraram praticamente todas as vacinas que serão produzidas. Então, não vai nos restar grandes escapes para isso. Então, nós temos que também tomar cuidado com isso, porque isso cria uma expectativa, né? Até então, a doença ela agiu, quer dizer, como o inimigo, né, de toda a população. A partir de agora, com a possibilidade da vacina, se nós não tivermos essa vacina, como é que nós vamos ficar? Bom, então, aí nós temos que começar a pensar. Então, isso Perfeito. É um grande alerta e um grande medidor para que o governo pense em relação a crescimento, a vacina. Porque, Sueli, eu vou para concluir. Não existe crescimento de um país se nós não tivermos a segurança de que nós vamos poder sair, poder trabalhar sem ter risco. Perfeito. O que nos dá isso é a vacina. Não adianta achar, ah, mas a vacina será? Não. Eu acho que a vacina é importante, daqui para frente vai ficar cada vez mais claro que a vacina é importante. Perfeito. Então, portanto, nós vamos depender muito disso e eu sugeriria que permanecemos com o auxílio emergencial, que é essencial para a população brasileira, exatamente para a demanda também de alimentos. Está aí o recado do Miguel Daúde nessa noite de segunda-feira, começando a semana. Obrigada, Miguel. Boa semana para nós. Obrigado. Vamos juntos. Vamos juntos.